Nós estamos aqui nesse momento na sede do PT do Crato, onde encerramos nesse momento o resultado do processo eleitoral de 2019, do processo de eleição do PT. O resultado final foi o seguinte: nós tivemos 819 votos, 819 eleitores compareceram às urnas neste dia 8 aqui no município do Crato, com o seguinte resultado: o companheiro Maurício Ribeiro obteve 551 votos, e o companheiro Amadeu de Freitas 211, e 17 votos nulos e 2 brancos. Portanto, este é o resultado das eleições do PT do Crato. Portanto, nós declaramos eleito presidente do PT Municipal do Crato, do PED 2019, o companheiro Maurício Ribeiro. Quero agradecer a todos os 819 eleitores, companheiros filiados do Partido dos Trabalhadores, que compareceram de forma espontânea, democrática, às urnas neste domingo. Foi um exercício da democracia que o Partido dos Trabalhadores dá nesse dia 8 de setembro, em todos os municípios, mais de 4 mil municípios em todo o Brasil. E aqui no Crato, nós temos a grata alegria e satisfação de ter transcorrido na mais perfeita tranquilidade o processo eleitoral. Não tivemos uma ocorrência nesse dia de hoje. Nós estamos encerrando, nesse momento, a primeira etapa do processo eleitoral do PT a nível nacional, que se encerra com as eleições municipais. E eu quero agradecer a todos os 819, agradecer ao companheiro Amadeu de Freitas e a todos que compuseram, compõem a chapa do Amadeu de Freitas, e a todos aqueles que vieram exercer nesse dia a democracia interna do Partido dos Trabalhadores. Sai vitorioso, não apenas o Maurício, mas sai acima de tudo vitorioso, e esta é uma vitória do Partido dos Trabalhadores. E nós temos grandes desafios que estão postos para o exercício do mandato do companheiro Maurício. E com a sua experiência, com a sua juventude, com a sua garra, com a sua vontade e o seu compromisso de trabalhar junto com todos os companheiros, irá construir um partido cada vez mais forte para enfrentar os desafios que estão postos. Parabéns a Maurício Ribeiro. Parabéns a todos que fazem o Partido dos Trabalhadores. E nós temos um grande desafio nesse momento, que é Lula livre, gente! Lula livre! Lula livre! Lula livre! Lula livre! Agora a palavra do nosso presidente eleito, Maurício Ribeiro. Primeiro, quero agradecer a Deus, né, por dar essa oportunidade de estar sendo eleito neste dia de hoje. Agradecer a cada um e cada uma que deu o seu esforço para que eu chegasse a ser eleito. E quero agradecer a cada um, em especial as pessoas que vieram votar. Todos os eleitores, os filiados do partido que vieram votar, eu quero agradecer a cada um de coração, porque isso é importante para nós e para tornar o nosso partido cada vez mais forte. Valeu.